Tudo que acontece na vida da gente é permissão de Deus. Nada é por acaso ou simplesmente algo que aconteceu. Não é coincidência, mesmo que as aparências sejam acaso ou destino. Foi Deus quem permitiu a prova pra quem te viu chorar. Hoje vai ver você sorrindo. Quem sabe a tua história não é como a de José, traído por seus irmãos, jogado em uma cova, vendido como escravo, foi parar em uma prisão. Deus não esqueceu José, pois ele o contemplava, conhecia a sua dor. E do fundo da prisão, José foi levado então para ser governador. Deus vai mudar tua história. Você pode acreditar. Ele permitiu essa prova pra depois te abençoar. Teus sonhos não vão morrer, tudo vai acontecer no tempo que Deus marcou. Os inimigos vão ver que foi Deus que te exaltou. Deus não esqueceu José, pois ele o contemplava, conhecia a sua dor. E do fundo da prisão, José foi levado então para ser governador. Deus vai mudar tua história. Você pode acreditar. Ele permitiu essa prova pra depois te abençoar. Teus sonhos não vão morrer. Vai acontecer no tempo que Deus marcou.
exaltou.